Gente, bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu estou aqui na Mansão Maromba e decidi fazer uma homenagem pro Toguro. Decidi fazer uma homenagem pro Toguro, que vai ser uma tatuagem. Daqui a pouco já chega o tatuador. E aproveitando que vou fazer essa homenagem, eu quero contar pra vocês o porquê e o significado que isso tem pra mim. Ele agora mesmo tá no Nordeste e daqui uns dias ele vai voltar e eu tô muito ansiosa por ver a reação dele e vou mostrar também isso pra vocês. Toguro, você não sabe todas as emoções que eu já vivi na sua mansão, tudo que eu aprendi, tudo que eu mudei. Eu me converti em alguém que sabe ver além de uma simples tela de celular, sino que entender tudo que eu posso fazer com isso. Cresci em todas as minhas redes, me converti em uma pessoa que gosta muito de fazer blogs, de criar conteúdos, de interagir mais com as pessoas. Ganhei o carinho de mais de 200 mil seguidores e é uma experiência única. Por isso que eu quero que você compreenda o valioso que você é para muitas pessoas. O poder que você tem de ajudar sem pedir nada a troca. Só respeito, honestidade e lealdade. É isso para mim, é ter um coração enorme. E é muito legal ver que você consegue mostrar tudo isso que você faz pelos demais para milhões de pessoas e com isso ganhar o amor e apoio de todos eles. Você é demais, Toguro. Tem que saber tudo que você muda em uma pessoa. Eu vim aqui com e quando eu vou sair com 10, entende? Eu durmo e acordo com ganas de continuar lutando, com ganas de passar mais dias dentro daqui, cada dia mais forte, com mais esperança. Sentindo-me orgulhosa pela mansão e pela mudança que está tendo, que ainda é por bem de todas as pessoas que entraram, que estão aqui e que vão estar no futuro. E isso que eu estou fazendo agora é pela família Mansão Maromba e pela gratidão que eu tenho por você. A Mansão Maromba ganhou um coração paraguaio que vai lhe acompanhar sempre. Tô indo procurar o Toguro. Toguro! Oi! Pode vir um momento na sala. Na sala? Sim. Vamos ver. Eita porra, vídeo? Sim. Alguém tá pelado? Não, isso que você quer ver? Não. Não. Não pode perguntar? Pode. Puedes. Alguém morreu? Não, tá duro. Pizza? Não, eu te quero mostrar algo. O quê? Eu também não. Vai ficar chocado. Johnny! Que isso? Ai, vou vomitar! Amor, alma, relaxa. Amor, relaxa. Por que você vai vomitar? Você tá nervoso? Olha o silêncio. Silêncio! Onde? E o significado que isso tem pra mim. Porque você acha que tô com isso? E daqui uns dias ele vai voltar e... Aí vai ver. Tô muito ansiosa por ver a reação dele. E vou mostrar também isso pra vocês. Toguro, você tem todas as emoções que eu já vivi na sua mansão. Tudo que eu... Vai fazer eu chorar não. Eu tinha alguém que sabe ver além de uma simples tela de celular, sino que entender tudo que eu posso fazer com isso. Cresci em todas as minhas redes, me converti em uma pessoa que gosta muito de fazer blogs, de criar conteúdos, de interagir mais com as pessoas. Ganhei um carinho de mais de 200 mil seguidores e é uma experiência única. Por isso que eu quero que você compreenda o valioso que você é para muitas pessoas. O poder que você tem de ajudar sem pedir nada a troca. Só respeito, honestidade e lealdade. Minha cara de dor. E isso para mim é ter um coração enorme.
E é muito legal ver que você consegue mostrar tudo isso que você faz pelos demais para milhões de pessoas e com isso ganhar o amor e apoio de todos eles. Você é demais, Toguro. Tem que saber tudo que você muda em uma pessoa. Eu vim aqui com um e quando eu vou sair com o Daisy, entende? Eu durmo e acordo com ganas de continuar lutando, com ganas de passar mais dias dentro daqui, cada dia mais forte, com mais esperança, sentindo-me orgulhosa pela mansão e pela mudança que está tendo, que ainda é por bem de todas as pessoas que entraram, que estão aqui e que vão estar no futuro. E isso que eu estou fazendo agora é pela família Mansão Maromba e pela gratidão que eu tenho por você. A Mansão Maromba ganhou um coração paraguaio que vai lhe acompanhar sempre. Isso que eu não vi, mano. Que traço top, velho. Mano. Fazia tempo que eu não recebi a declaração dessa, velho. Dá um abraço. Caramba, a voz dela, tipo, foi na alma, velho. Vai ter volta, mano. Mano, que top, velho. Quem te incentivou a fazer esse vídeo? Eu. Só eu que pensei nisso. Deixa eu ver, mano. Um ETzinho, eu tô burro, mano. Esse mais tem um significado muito grande, né? Que top, velho. E curou já? Já. Tá curando. E o foguete? É tudo de você, né? Foguetão vassando, mano. Olha a espada do pirata, mano. Espada aí vai ter sim. Caralho, velho. Vai ter volta, mano. Ah, sem nem o que falar. Tô todo mundo me olhando. Tô mó emocionado aqui, discurso. Mano. Discurso. Ah, Nara, eu... Quando eu te vi... Dentre as três meninas, você foi a que menos me chamou a atenção. Pelo olhar. Sabe, a gente sempre julga o fora. E eu falei, pô... Que menina... Ah... É o que tem pra hoje, né? Sinceramente. Só que isso... É que o mundo é assim. Pessoas julgam o tempo todo. Pessoas julgam sua beleza, seu cabelo, sua tatuagem. E você mostrou pra mim... E pro Brasil e pra Mansão Maromba que não se pode julgar alguém pela aparência, pela atitude, pelo olhar, pelo sorriso. Acho que você tava muito tímida, você tava, sabe? Tu usava shorts assim, ó. Olha como eu conheci nada, ela tava... Eu ia estar assim. E eu falei... Eu algum dia pra cá. Ela tava assim, mano. E eu falei, pô, mano, será? E... Aí hoje eu vi... Uma menina pum pum e você era a que menos me chamou a atenção das três meninas que vieram. Só que no decorrer do tempo, dos dias, não precisou muito ver que você era a mais diferente de todas, né? A mais carinhosa, a mais prestativa e a que mais... O meu sentimento que eu mais valorizo é quando alguém valoriza o que eu posso integrar, sabe? Pô, você fica feliz em estar com a gente. E isso é a maior retribuição que você pode ter. Estando aqui e valorizar. Hoje teu canal tá quantos inscritos? 65 mil e vejo você gravando aí pra baixo e pra cima. Então você tem noção que você começou do zero. E hoje você tem 65 mil brasileiros aí. 60 mil, acho que 5 é paraguaias lá. E o que eu peço pra você é não parar aqui. Você tem o potencial de conquistar o mundo. E a única pessoa que pode parar isso é você mesmo. Continue. Olha a Nara, discurso! É o suficiente. Por que você escondeu isso? Não me mostrou. Porra, eu tava cozinhando-me todo dia com Com asas de frio. Sim, com manga longa pra não sair nos vídeos. Caraca, todo mundo sabia aqui. Sim. Teve um dia que você tava dançando e eu gravei e você fez eu apagar. Eu apagar todo o vídeo que eu fiz dela. Dela eu filmei ela fazendo a dieta. Todo mundo sabia aqui? Ela pediu pra me apagar o vídeo da dieta. Eu também, um monte de vídeo. Quase todo mundo. Ainda bem que não tinha nem colocado, não tinha. Como legal o vídeo dançando, mas sobre o brigo. A gente é uma equipe, a gente não podia apagar. Né? Todo mundo. Você sabia que o nome dessa aí? Não, vai ter volta. Não. Eu tenho algumas trollagens que eu tava lá pra fazer com você, mas eu fiquei com dó da senhorita. Agora eu vou trollar de verdade. Por que, Nor? Porque você me
fez emocionar aqui no meio de todo mundo. Tá bom. Desculpa, não foi. Você vai, Ana? Queria falar só uma coisa a mais. Não precisa falar muita coisa sobre isso no vídeo. Sim, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, comentem aí que eu vou estar de olho e curtindo. Muito, como pessoa, eu acho que o que você aprendeu aqui no Brasil, você nunca nunca aprenderia na sua. Nunca. Porque às vezes a gente tá. É cômodo ser a Nara. Ah, tá bom, vivo. É legal. Mas, tu veio pra outro estado, outro país. Pô, tu convive com. Modelo, atleta, funkeira, atleta, esposa, Missy Princesa do lado, atleta. Nossa, não, porque ela é casada, né? Então é piranha lá. Ela é, você sabe o que é uma perra? Ela é uma perra. Fala pra ela, cachorra, cachorra. Então, pô, você nunca, porra, você vai falar pros seus netos, é isso aí. E agora vamos fazer togurinhos! Por favor, corta esse vídeo. Não, galera, deixa nos comentários. Não consegui comentar, então, minha foto. Vamos colocar um togurinho ali pra gente invadir o Paraguai e fazer uma nação de ETs lá dominando o mundo lá naquela cidade. ETzinho dominando o mundo. Mas deixa no comentário, Toguro conhecendo onde a Nara nasceu, no Paraguai. Nossa, vai ser lindo. Muito forte. Tua casa, tua mãe, seus amigos, Nara. Eu vou chorar de ouvir, só ouvindo isso já quero chorar. Ei, que forte. É isso, Nara, tamo junto, é nóis. Nice.